se curte. Se va Vai, já só, tem falei hipótese. com se tu se manches o disco. Eu já sei que Tem isto é bastante outro gente lá, lá. não? Show live. Tchau, mas estou aí. Com burro, tu burro, mas sei de contigo, tá? Tchau, são só textos. Boa, acho que isso some mesmo, acho que siga. Corta Ai, dá para dar certo? remix, yes! E deixa-me que é tudo, maré. Ai, van.